Peraí. Vem, não, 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 tá todo mundo pra cima. Cuidado, cuidado, cuidado. Sem bala já, velho. vai ter gente, com certeza, com certeza. A loja, a loja. Aham. Vamos puxar a esquerda primeiro, pera aí. Foda, cara, é foda, tá ligado? Opa! Come ele, come ele, Bruno, come ele, na moral. Sua meta é comer ele. Vai! Vai, vai, mata ele! Mata! Mata ele! Eu vi. Esse pobre não tinha 200 dólares, velho. Pobre do caralho, velho. Meu Deus.